Live do tiozão hoje? Pô, mané. Final de mês, né? Deixa eu botar aqui pra você saber o que que tá rolando lá. Porque final de mês ele faz umas promoção God, mano. Já caímos, né, Chico? Ah, bom. Ó, tem um Xbox aqui que tá meio ruim aqui, hein, mano. Tá solto, ó. A caixa tá meia sambada. Tem que levar um bagulho lá pra vender, mano. Mano, ó, esse 360 aqui, ó, com essa caixa sambada aqui, mano. Cê é louco. Quem vai dar 700 conto nele? Ninguém. 500! Preço de luz! 500! Pegaram. Tá vendo, mano? Chega final do mês da louca no tiozão. Vou lá dos PlayStation pra vender. Big Boninho. Vamos ver o que, que tem de bom aí, hein? Eu vou fazer dois desafios. Depois tá? Vai vir o Wii U. Tem o do Amei, ó. Tem o Rosinha aqui do Animal Crossing. Ah, esqueci o nome da menina que levou na live passada. Ela não sabia que era usado, é usado. Os dois são usados, tá bom? Quem sabe, sabe, ó. Pega o action play pro Masteline lá e põe no pacote. Eu vou fazer pra vocês um desafio Pix nos dois, certo? Valeu pelo Prime aí. Prestem atenção, ó. Prestem atenção, porque vocês vão ter que colocar o valor. Desafio Pix, beleza? Azul de 1.500 por 1.200. Chepa. O Animal Crossing não tem o jogo. Ele é o rosa só. De 1.700 por 1.300. Desafio Pix. Desafio Pix. Esse aqui é o V1. V1 desbloqueável. Ai, tio, tá desbloqueado? Não. Welcome back to SDRTK. Desbloqueável. É possível de desbloqueio. Se eu vender pra você, você desbloquear e travar o aparelho, já era. Beleza? De 2.200 por 2.000 reais. Shiboka com Kinect é o FET. De 1.700 por 1.500. E a caixa tá impecável. A caixa tá novinha mesmo. Como é que tá aí no robô? Pô, nem na tá, boa. Mano. Tô em depressão. Se essa caixa ficar aqui moscando, eu vou salvar ela pra mim usar um outro. 1.500. Ou Oni X, o melhor videogame que você pode ter, chupa Play 5. Porque esse aqui é superior. De 3.200. O melhor hardware do mercado, não vou nem comparar com o Series X, que daí é dois degraus para cima. Caraca, vamos lá. O One X de 3.200. O tiozão tá abusado hoje. Por 2.700. E nem é Pix. Just Dance 15, 70. Just Dance 16, 50. O filho da puta, ele comprou um Just Dance Disney, chat, quem tá no chat do rato, escreva aí. React do rato dançando Just Dance. Ih, Disney. Qual foi, mané? Exijam isso dele. Vocês são clientes dele. Eu falei quem está no chat dele. Vocês que estão no meu chat. Ou são haters, ou são meus clientes, ou estão aqui pra se divertir, ou são pessoas de outras lojas. Então, confia. Vocês estão comigo. Eu gosto de todos. Smash Bros. 180. E essa belezoca aqui, ó. 220. DK. Se o rato comprar, eu vou lá fazer campanha pra ele fazer. Your Shape. 60 reais. É, ratão. Aí. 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 Star Fox Zero. 160. Star Fox Guard. 60. Tanque. Oh, esse aqui é mó dificinho de achar. 120 reais. Resident Evil, 160. Warriors Orochi, 160. Epic Mickey 2, 180. Escrevam Mario do Gatinho, 160. Mario Maker, tá 280. Não dá mais pra jogar online, viu?
Eu gastar hoje, Capitão Toad. Nem ia entrar na 230. Live. Isso é desgraça mesmo. Ih, aqui vai dar merda. Vai dar merda. Eu tô no Ibest? Pô, faz eu ganhar esse prêmio, eu nunca ganhei. Manu, 230. Luídio, que é mais rarinho, 230. Mari Sonic Olimpíadas, 220. E agora, mano? Quer saber? Vou queimar. Tem aí, bastante, que a Chinete falou. Vamos queimar! 220 menos 30% já dá R$150. Para alegria de vocês, Mario Kart 8, R$100. Preço fechado, hein? Não tem desconto. Não tem desconto, hein? R$100 é esse valor. Já peguei também. Deixa aqui do lado. Só para vocês terem uma ideia, é quase o preço que eu pago. Geralmente eu pago um Mario Kart aqui na faixa de 80, por aí. Gastei R$1.000 nessa brincadeira aí agora. Vocês têm noção disso? Assim, R$1.000. Vendeu, não, Gel? Vendeu. R$1.000. Zelda pro rato. Duvida mais.